Fala aí, galera! Eu vou ver um filme de uma aventura Lego 2. Agora deixa o like, deixa todo mundo, é incrível! Agora eu tô aqui com uma pipoca refrigerante. Agora vamos assistir o filme e começar agora! Esse filme foi o maior ato de cinema da aventura Lego 2. Também lançaram esse jogo para Xbox One, PlayStation 4. Agora se inscreve no canal, gente. Aproveita que se inscreve e se já assistiu. Agora eu vou indo. Tchau! Tchau!